Diretoria do Cruzeiro trabalha com cautela em busca de novo treinador e começa a definir futuro de atletas. Chegando, Samuel Venâncio, bom dia. Bom dia, para você ligado no tiro de meta da Itatiaia, o Cruzeiro segue conversando, fazendo reunião no departamento de futebol para definir o nome do novo treinador. A diretoria não quer pressa para não errar na escolha do substituto do técnico Filipão, mas também não quer deixar virar uma novela, já que o planejamento precisa continuar na temporada de 2021. Felipe Conceição do Guarani é mesmo um dos nomes na lista, mas o clube também avalia outras situações com nomes ainda em sigilo. Enquanto isso, Célio Lúcio comanda as atividades. Cruzeiro voltou a treinar ontem na Toca da Raposa 2 e fez o primeiro treinamento após a saída do técnico Filipão. Centroavante Thiago voltou a ser opção e está recuperado de Covid-19. O planejamento do Cruzeiro também passa por situações de atletas que estão com o futuro indefinido. Casos, por exemplo, de Machado, volante, e Manuel, zagueiro. Machado tem contrato até o final de janeiro. Manuel tem contrato até o meio do ano. E o empresário Neco Cirne explica a situação dos dois jogadores aqui no Tiro de Meta. É como tu comentou, o Machado volta, retorna ao Grêmio, né? Porque ele tem contrato com o Grêmio até o fim de 2021 e o Manuel até o meio do ano. O Manuel talvez seja uma unanimidade hoje dentro da torcida do Cruzeiro, mas todo mundo sabe também que ele tem um contrato, que tem um salário considerável, e hoje para a situação do Cruzeiro, se o time estivesse na Série A, enfim, com um outro orçamento, seria uma permanência tranquila. Ele tem contrato até o meio do ano. Como é que está a situação? O Manuel, ele, todo mundo sabe também que está valorizado. Qual vai ser a conversa? Já teve alguma conversa? Terá alguma conversa? Ele estaria disposto a continuar dentro desta readequação salarial para disputar mais uma Série B pelo Cruzeiro? Aí renovaria, não sei, até o final do ano. Tem alguma possibilidade nesse sentido? Ou hoje o caminho natural pode ser mesmo uma saída do Manuel, até para aliviar essa situação financeira do clube, né? Então, o caso do Manuel, ele tem contrato com o Cruzeiro, né? A gente pactuou, como com certeza outros atletas fizeram também, a gente pactuou a parte do salário, da dívida dele, e o Manuel está dentro da média que o Cruzeiro está tentando pagar, mas a gente não teve nenhuma conversa de nada para frente, ou de fazer algum negócio, alguma coisa, a gente não teve nada. O Manuel simplesmente está respeitando o contrato que ele tem com o Cruzeiro, e a gente vai aguardar para ver se vai ter alguma coisa, alguma novidade para o final agora, mas enfim, ele tem contrato até o meio do ano e assim a gente vai cumprir. Sobre o Felipe Machado, ele renovou até o final da competição, o contrato se encerra agora no dia 31. Tem outras propostas, o Grêmio sinalizou que vai aproveitar o jogador, ou tem possibilidade dele renovar aqui com o Cruzeiro e estender o vínculo com o Grêmio, já que compra hoje é pouco provável, estava com os direitos fixados, se não me engano, em 2 milhões de euros. Como é que está essa situação do Felipe Machado? Bom, o Felipe Machado, ele retorna ao Grêmio, né? Porque tem contrato com o Grêmio. Eu já estou conversando com o Grêmio para outras situações, para ele. Com todos os treinadores que passou por aí, ele jogou, né? E eu acho que da parte dele, assim, ele fez o trabalho dele, do que pôde ajudar, né? Então a gente vai ver agora, né? Eu estou vendo com o Grêmio, porque, claro, o Cruzeiro tem até dia 31 o empréstimo com passe fixado, mas também como o Cruzeiro também não procurou, é porque o Cruzeiro não tem como, né? Não vai ter como comprar. Então, eu já estou tratando com o Grêmio outros caminhos para ele já. Muito bem, tá aí o Neco Cirne conosco aqui no Tiro de Meta da Itatiaia. Cruzeiro volta a treinar à tarde na Toca da Raposa 2. Com o Cruzeiro aqui no Tiro de Meta, repórter Samuel Venâncio. Bom dia. Bom dia. Bom, nação, bora lá. Dá andamento, continuidade aqui rapidinho neste Tiro de Meta. Deu para ver na capa, né, na thumb deste vídeo, a questão salarial que o Cruzeiro ofereceu ao Felipe Conceição do Guarani. É isso mesmo, né? Hoje, o Felipe Conceição, ele ganha mensalmente 50 mil reais no Bug, nessa casa aí, né? Na casa dos 50 mil. E a proposta que o Cruzeiro já fez para o treinador, no caso, não diretamente para ele, mas para os seus representantes, foi com uma sinalização de 250 mil por mês. Seria, com certeza, o maior salário
de qualquer técnico na Série B, independente de quem caia para a Série B, e seria 5 vezes mais do que o Felipe ganha atualmente no Guarani. Gilmar, de onde é essa informação? Pequitito, tá bom? O Pequitito, ele publicou isso no seu Twitter. Quem quiser acompanhar ele, é só dar uma pesquisada lá que consegue achar esse tweet feito aí de ontem para hoje, e ele trouxe essa informação. Ele apurou com uma fonte aqui de Campinas, né? Eu também resido em Campinas, e essa fonte garantiu para ele que o Cruzeiro já fez uma proposta salarial na casa dos 250 mil reais. E como ele ganha 50 mil, seria 5 vezes mais do que ele atualmente ganha no Bugre. Vamos ver, é tentador, né? Eu acho que minimamente tentador para ele é. Ah, Gilmar, mas não vai receber. Bom, aí já é uma outra história. Se a gente for analisar na questão trabalhista, de uma forma ou de outra ele vai receber. A curto ou longo prazo ele vai receber esse dinheiro. Mas a questão é se mensalmente ele vai receber. Mas é como já venho dizendo, não importa isso. O cara que chegar no Cruzeiro tem que entender que financeiramente 2021 vai ser tão complicado como 2020 e vai ter que abraçar a causa de qualquer forma. Então, ou ele abraça a causa ou nem vem. O Felipão não quis abraçar a causa. Pediu ali Junior Urso, Thiago Santos, pediu Copete, alguns jogadores meio fora da realidade do Cruzeiro, Gustavo Scarpa, para poder continuar. Não dá. Não abraçou a causa. Ele lá dentro, vivendo no mundo da lua. Não dava. Obrigado, Felipão, pelos serviços prestados. Vai seguir seu caminho. Mas quem chegar tem que ter essa visão e essa mente. Beleza, nação? Mas é essa informação. Você aceitaria, se você fosse, né, o Felipe Conceição, por todo o contexto, a crise que o Cruzeiro vive financeiramente, salários atrasados. E aí, o que você faria? Né? Comente aí. E o que vocês acham do Felipe Conceição? É o nome de vocês ou não? Beleza, China? Por hora, peço para vocês deixarem o like, se inscrevam no canal. Eu fico por aqui. Fiquem com Deus. Até a próxima. Eu fui e tchau!